Fala, Vitor. Treinar aí, vamos treinar. One lap to green, get ready. Line up on the right side. Pit road's closed, don't come in. Nice lap, Sean Lewis. Isso aí, Rogério. Aqui tá dando pra dar a volta mais rápida, né? Oi? Aqui tá dando pra dar a volta bem mais rápida. Sim, sim, bem melhor. Fiz 2,20 agora. Eu também, pô. 2,20 baixo. Quase eu cheguei em 2,19. Porque se eu estivesse perto da segunda volta do quali, eu chegava 2,19. Tranquilo. Você tá na minha frente aqui do meu lado já. Boa sorte aí, cara. Vamos lá. Boa sorte. Não. Getting ready, going green. Pace car is in. Catch the 21. Car, let him by. Height, let him by. Green, green, green. Car on the left. Clear on the left. Clear.
side. Hold your line. Clear.
2:19.224.
contact. Clear on the right. Two minutes 19.596. You have about 5 laps of fuel left. Nice work, that's the four. Good job, good job.
the right. Clear. Nice work, that's the third. We're almost out of fuel, we might not make it to the end. Beleza. Lead is pitting now. Two.
Beginning now. Vamos lá, vamos ver como é que tá aqui, ó. You're in second. Esse pitch é longo pra dedéu.
Thank you, man. Flag, it's over. Yeah, those first, first 10 laps or so, when we were duking it out, it was really good. When I met... Yeah, it's just very thin. Valeu, Vitor. Show, cara. Falou, doutor Ribeiro. Atrasei demais a parada. Aliás, adiantei muito, podia ter parado antes. Depois, né? É, deixei em cima da hora ali, mas tá bom, cara. Pô, se for esse ritmo, tá show, cara. Pô, a pista tá fácil hoje, sei lá. Deve ser a temperatura da pista, né? Eu fiz 2:19:01 aqui. Dava pra ter feito 2:18 se eu não tivesse errado aqui na última volta. Eu cheguei a fazer 2:18 alguma coisa e tal, pô, legal. Deve ser temperatura isso da pista, né? Acredito que sim, cara. Acho que sim. Vai ser bacana a brincadeira lá. Valeu, galera, por quem assistiu. Deu um pódio aí, em terceiro lugar. Vitor. Parabéns aí pelo pódio. O Vitor aqui, companheiro de equipe aqui, facilitou minha vida. Show de bola. Valeu, galera. Obrigado por quem assistiu aí. Até a próxima.